Senhor,
Irmãos, os judeus pedem milagres e os gregos procuram a sabedoria. Quanto a nós, pregamos Cristo crucificado, escândalo para os judeus e loucura para os gentios. Mas para aqueles que são chamados, tanto judeus como gregos, Cristo é poder e sabedoria de Deus. Pois o que é loucura de Deus é mais sábio do que os homens, e o que é fraqueza de Deus é mais forte do que os homens. Palavra. Encontrou no templo os vendedores de bois, de ovelhas e de pombas, e os cambistas sentados às bancas. Fez então um chicote de cordas e expulsou-os a todos do templo, com as ovelhas e os bois. Deitou por terra o dinheiro dos cambistas e derrubou-lhes as mesas. E disse aos que vendiam pombas: tirai tudo isto daqui. Não façais da casa do meu pai casa de comércio. Estamos encaminhada para Quaresmal. E era bom que nós fizéssemos mesmo uma caminhada. Caminhada interior. Quando nós fazemos uma caminhada, sabemos que nunca estamos no mesmo lugar. Há sempre um percurso. Há sempre etapas. E fazemos uma caminhada porque há uma finalidade. Nós sabemos aonde queremos chegar. A Quaresma também é assim. Nós sabemos que, sendo nós batizados e, portanto, tendo em nós já a vida do ressuscitado, já não somos apenas pessoas naturais. Não estamos, pura e simplesmente, condenados àquilo que a vida nos traz, sofrimento, da morte, mas vivemos já uma experiência de vida nova, que nos é dada precisamente pelo batismo, pela confirmação e depois alimentada com os próprios sacramentos. E fazemos essa experiência precisamente dentro de uma comunidade cristã. Por isso é que a vivência comunitária é essencial para o cristão. Quem quiser ser cristão tem que fazer uma experiência, tem que ser comunitária. Não pode ser de outra maneira. E por isso é que nós nos reunimos à volta da ceia pascal, que nos oferece continuamente a Jesus Cristo entregue por nós e que nos alimenta esta vida nova do ressuscitado. Porque esta experiência da ressurreição não o fazemos por nós. Nós fazemos-a enquanto participamos da vida de Cristo. É Ele que nos oferece. É Ele que em nós nos dá esta vida. Por isso é para aqui que nós caminhamos. E como precisamos continuamente de estar a purificar, estar a deixar tudo aquilo que contagia
esta vida do ressuscitado. E porque precisamos cada vez mais de viver em comunhão, em unidade, numa vida comunitária séria e transformarmos em discípulos, em apóstolos, isto é uma condição de todo aquele que vive a partir de Jesus Cristo, então precisamos continuamente estar a fazer esta caminhada, este itinerário. E neste itinerário lembremos que já temos duas etapas vencidas. Estão marcadas precisamente pela própria palavra e pelos sinais que essa palavra nos vai dando. Preparemos a primeira etapa, teve a ver com o primeiro domingo da Quaresma. Nós éramos, de alguma maneira, confrontados com as tentações de Jesus. Quer dizer, a vida humana é tentada. Nós somos tentados. E somos tanto mais tentados, quanto mais nós nos colocamos numa atitude interior de despojamento. Nós estamos no deserto. Por isso é que diz que Jesus foi conduzido pelo Espírito ao deserto e aí foi tentado. Quando nós queremos fazer silêncio, quando nós queremos meditar sobre nós próprios, quando queremos afinar a nossa vida, aí então há aqui tentações. E a tentação leva-nos à escolha. Nós precisamos escolher. A tentação não é má. Mal é o que a gente escolhe a partir da tentação. Nós somos tentados, porque o ser humano é seduzido por muitas coisas. E se nós deixamos de levar pela sedução, sem mais, aí é que pode estar o perigo. Agora, se atentar, faz parte. Que é, queríamos quase dizer, é uma condição que está inerente à nossa vontade e à nossa liberdade para podermos decidir. Portanto, isso foi a primeira etapa. Eu não sei se nós não fizemos. Eu estou a dizer isto para ver se se lembra e para ver se calhar já perdemos algum tempo. Se perdemos, fazem favor, nunca é tarde para começarmos outra vez a fazer esta etapa. Depois vem a segunda etapa. E aí sim, ainda mais fortemente ligado à nossa condição de batizados, é que Jesus Cristo apresenta-se transfigurado. Este mistério que ele faz, esta experiência que ele faz com os apóstolos, repara, na altura, no, nas leituras e sobretudo nas orações, dizia assim, para que os apóstolos pudessem aguentar o escândalo da cruz, do sofrimento e da morte, então Jesus, antecipadamente, manifesta-se na sua glória. Para nos dizer, o cristão não vive para o sofrimento. O cristão não vive para a dor e para a morte. Não. O cristão vive para a vida. Só que o itinerário, a purificação, a transformação, a conversão, têm em si esta realidade. À qual a pessoa pode fugir. Só que, é quase como dizer, o remédio ou a intervenção da cura é mais fácil quando nós sabemos qual é o resultado. Né? Se às vezes quando vai, quando vamos ao médico, vamos ao, para qualquer doença, se ele nos disser assim, a pessoa vai mais remédio, mas olha, não vai ter resultado nenhum. Ficamos animados. Agora se disser assim, não, olha, vai custar imenso. Vai custar imenso. Mas o resultado é que vai ter uma vida nova. Vai ficar são. A pessoa diz assim, é tão bom para isto. Ora bem, na vida espiritual alguma coisa. Na vida cristã é o mesmo. Quer dizer, nós dizemos assim, mas tens que sofrer, olha, a tua conversão é difícil. Olha que deixar os teus vícios, olha que não sei o quê, olha que desapegar, olha que viveres no amor, na entrega, despojamento de ti, por isso. Olha que isso é difícil. Mas tens uma vida nova. E por isso é que esta transfiguração de Jesus Cristo também nos ajuda. Ajuda-nos a reconhecer o que acontece em Cristo, o mistério dele, mas ajuda-nos também a reconhecer o que se passa connosco. É que nós, enquanto batizados, também somos transfigurados. Há uma nova realidade que nós vivemos. Não somos iguais. Não pode ser. E agora está a acontecer. E agora é que nos interessa, de alguma maneira, acentuar e aprofundar. Então, nesta terceira etapa, o que é que nos é colocado? Sem trabalho. Está logo na primeira leitura. Não terás outro Deus além de mim. Está um bocadinho relacionado com a primeira etapa. Não terás outro Deus além de mim. Só Deus é Deus. O que é que quer dizer? Não terás outro Deus.
Isto é tudo, portanto não pode haver mais. Mas a gente tem que fazer que fabrique. É o dia de nós pensarmos numa instituição, sem dúvida, mas também numa realidade que nos convoca a todos nós a sermos pessoas para a caridade, para o amor. Vamos também pedir por esta instituição, que está na nossa diocese, está aqui na nossa ilha, está em vários núcleos e que se destina a alertar-nos a todos nós para a partilha e para a nossa atenção privilegiada aos mais necessitados. E oremos com todos os cristãos, pela Igreja, pelo mundo e por nós próprios, dizendo com alegria: nós rogamos, Senhor, ouvi-nos. Pelos servidores da paz e da justiça, para que sejam honestos, imparciais e verdadeiros e trabalhem bem pelos cidadãos. Oremos, irmãos. Nós rogamos, Senhor, ouvi-nos. Pelos cristãos de todo o mundo e pelos judeus, para que adorem de coração sincero ao Deus único e façam dos mandamentos a sua lei. Oremos, irmãos. Nós rogamos, Senhor, ouvi-nos. Por todos os homens e mulheres, para que não matem, não roubem e não mintam, honrem os pais, amem o próximo e sejam justos. Oremos, irmãos. Nós rogamos, Senhor, ouvi-nos. Por todos nós e pela nossa comunidade de Santa Maria Madalena, para que a atitude de Jesus que Jesus tomou no templo nos recorde que a casa de Deus é casa de oração. Oremos, irmãos. Nós rogamos, Senhor, ouvi-nos. Senhor nosso Deus, que nos reunistes nesta casa da Igreja para escutar a vossa palavra e a acolher, fazei de nós pedras vivas do templo novo que é o vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém.
É verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós nos ensinais, pela penitência quaresmal, a manifestar-vos a nossa gratidão, a dominar os excessos da nossa inclinação para o mal e a dar alimento aos que têm fome, imitando a vossa divina bondade. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e que já pertenceram a esta comunidade paroquial, e de todos os outros que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora da Soledade, São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santa Maria Madalena, nossa padroeira e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre.
chamamos e somos filhos de Deus. Ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estás nos céus, livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Nosso reino e glória, Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo os uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. A paz. Mas só de pão vive o homem, mas de toda a
Corpo. Corpo. Corpo de Cristo. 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 Aquilo que eu sou em termos de ministério, que é o mais importante. O bispo é o sucessor dos apóstolos.
por isso é aquele que na diocese estabelece o sentido de comunhão e unidade para que a Igreja diocesana seja verdadeiramente a Igreja de Jesus Cristo. Por isso quero agradecer a todos vós e naturalmente também às autoridades que aqui se encontram e aqueles que já visitei e outros que irei visitar amanhã. Mas permita-me que deixe um apelo. E o apelo assim, no geral, é um convite a aprofundarmos a nossa condição de cristãos. Precisamos de o fazer. Precisamos de o fazer porque, em primeiro lugar, há alguns indicadores que nos interpelam. O primeiro indicador é a frequência à prática dominical. Eu já li na nossa ideologia, eu dizia, e agora aqui gostaria de dizer outra vez, não é próprio dos Açores a baixa tão grande de prática dominical. A não ser que a gente tenha vergonha dos nossos antepassados. É preciso que nós tenhamos consciência da centralidade da vivência do domingo, da centralidade da Eucaristia. Não é para ficarmos em dia só nisso. Mas quem se alimenta é para a vida. Mas a vida sem alimento enfraquece. Por isso, é um indicador. O outro indicador que eu gostaria de deixar é das vocações. Sabemos todos que, neste momento, dentro da nossa cultura, há uma crise de compromisso. E essa crise de compromisso depois vai atingir, seja a vocação matrimonial, seja a vocação sacerdotal, seja a vocação religiosa. Agora, um cristão não pode ficar parado. As famílias cristãs não podem ficar paradas. Afinal, a vocação é a realidade mais importante da nossa vida, de todos nós. O serviço educativo dos pais, das comunidades, é para fazer despertar a vocação em cada um. Esta ilha, esta ouvidoria, neste momento, é apenas um seminarista. Nós temos que nos perguntar, e esta comunidade? Como é que é? Jovens, pais, mães, família, o que é que nós estamos a fazer para que Jesus Cristo interpele os nossos jovens? É outro indicador. E permita-me que deixe apenas mais um ambiente dos mais, mas que é verdadeiramente uma comunidade capaz de se organizar em termos apostólicos. Quer dizer, de estar no meio do mundo oferecendo o Evangelho através dos testemunhos. Nós fazemos naturalmente individualmente, cada um, mas é preciso ter, de maneira organizada, uma resposta evangélica a esta sociedade, a esta condição. E por isso deixo estas interpelações que eu pensei que para nós pensarmos. Para nós pensarmos. Porque nós temos que orgulhar-nos daqueles que são os nossos antepassados. Porque realmente marcaram. Marcaram aqui, marcaram no estrangeiro. E de hoje vamos à América e vemos como os açorianos das diversas ilhas marcaram a força da fé cristã nessas paragens. E nós? E nós? Temos que nos interrogar. Temos que interrogar. Por isso, vamos pedir a graça do Senhor e que ela seja para nós realmente uma forte interpelação para caminharmos no sentido de uma renovação pessoal e comunitária e para respondermos aos desafios que o Senhor realmente nos lança hoje, pela sua palavra, pela sua Igreja, pelas necessidades que nós vamos tendo no meio do nosso mundo. O Senhor esteja convosco. Bendito seja o nome do Senhor. Agora e para sempre. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E dê paz.